Olá, queridos e queridas, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem essas rosinhas que eu fiz com filtro de café, mas você pode fazer com qualquer papel, tá? O papel que você quiser, tanto fininho quanto papel mais firme, como o scrapbook, a cartolina, o color set. Ó, deixa eu pegar uma pra mostrar mais de pertinho. Olha, ela fica parecendo uma rosinha mesmo. Não é difícil de fazer, não é trabalhoso. Embora eu tenha certeza que alguém vai falar que é. Mas, gente, artesanato, eu não sei de onde vocês tiraram que artesanato não dá trabalho pra fazer. Artesanato é um trabalho, tá? Então, você vai ter que ter um trabalhinho, um tempinho pra você poder fazer tudo com amor e carinho, tá? E aí, pra fazer essas rosinhas, vocês vão precisar desses gabaritos aqui, que eu também ensino a fazer nesse vídeo. Tem pra comprar, mas se você não quiser comprar ou não puder, não quiser gastar dinheiro, eu vou ensinar vocês também a fazerem esses gabaritos. Então, se você já gostou da ideia, deixa seu like, deixa seu comentário, interage no canal. O YouTube só está entregando vídeo pra quem interage no canal, então deixa seu comentário, nem se for só uma carinha. Inscreva-se no meu canal aqui, ou aqui, ou aqui, se você ainda não for inscrito. Em seguida, ativa o sininho. A lista de materiais está na descrição do vídeo. E se você quiser aprender, é só continuar assistindo. Então, pessoal, essas flores que eu vou ensinar, vocês podem fazer com qualquer papel, tá? Pode ser com scrapbook, scrap decor, cartolina, color set, color plus, papel craft, a caixa de leite que eu já ensinei, mas eu vou querer fazer com filtro de café, que dá pra fazer também, tá? Então é assim, gente, a ideia é você reciclar, reaproveitar o seu filtro de café. Então você terminou de coar o café, você já lava seu filtro, tira todo o pó, tira todo o excesso, pendura no varal, põe pra secar. O meu tá assim, todo branquinho, porque eu não tomo café, tá? Eu tenho gastrite, eu nem faço café aqui em casa. Então, eu compro filtro de café pra fazer flor. Sim, esquisito isso, né? É porque o papel é muito bonito. Então, por isso que eu compro, eu gosto. Eu acho que fica muito bonita as flores com filtro de café. E aí, olha, depois que secou, você vai abrir o seu filtro pra não rasgar, né? Não correr o risco de rasgar o papel. Aí, eu posso fechar aqui de novo. E eu vou molhar esse filtro de café. Olha, molhei, espremo, tiro o excesso da água e vou abrir aqui. Eu tô com plástico aqui, pode fazer em cima de um plástico, em cima da mesa, ou você pode fazer em cima da pia mesmo, que eu acho bem mais fácil, bem mais prático. Pronto, abri o meu filtro de café, agora eu vou tingir. Pra tingir, você pode usar qualquer tinta mesmo. PVA, acrílica, fosca, brilhante, tinta de tecido, tinta guache, qualquer tinta que você tiver aí, tá? Então, eu quero esse tom de rosa, eu vou usar aqui, essa daqui que é um acrílico brilhante. Eu pego um pincel, vou molhar aqui também o pincel na água. Vou pegar aqui um pouquinho da tinta e vou espalhar aqui no meu filtro de café. Se você quiser ele todo manchadinho, aí você pega bem pouquinha tinta mesmo. Aqui eu até exagerei. É um pingo de tinta que vai, tá, gente? E quanto mais manchadinho, você sabe, né? Mais bonito fica. Olha, eu vou até molhar aqui um pouquinho. E aí, você vai fazer assim. Você vai pegar pela pontinha aqui, pendurar no varal e deixar secar. Olha, pessoal, os meus papéis secaram. Eu fiz vários, tá? Eu só vou mostrar dois, assim, um, porque é tudo a mesma coisa. Então, esse aqui é aquele primeiro, que eu passei bastante tinta, olha. Ainda assim, ele fica todo manchadinho, eu acho super legal. Esse daqui eu só dei uma sujadinha assim, ó, com o pincel. O resto que sobrou da tinta que eu passei nesse, ó, só dei uma sujadinha, tá? Então, dois jeitos diferentes de você fazer. Se quiser fazer mais forte ainda, você pode passar mais tinta. Não precisa passar dos dois lados, porque ele já absorve, né? O papel é fininho. E agora a gente vai impermeabilizar isso daqui, pra que também o papel fique mais firme. Então, ele fica melhor pra modelar e pra conservar essa flor, não vai ficar amassando, entendeu? Então, você pode usar a goma laque incolor ou você pode usar termolina. Como eu já fiz vídeo aqui que eu usei a goma laque incolor, eu vou usar uma misturinha que eu fiz aqui de cola branca, água e álcool, que eu já ouvi dizer que é a mesma coisa que a termolina leitosa. Bom, a termolina leitosa, gente, eu sei que é mistura de cola branca, PVA e água, mas deve ter mais alguma coisa, não sei se é álcool, mas enfim, o que, que eu fiz aqui, ó? Eu sempre guardo esses potinhos pra poder guardar minhas misturinhas. Então, você vai pegar quatro partes, pode ser colher de sopa, tá? Pra ficar mais fácil pra você medir. Quatro partes da cola branca PVA, não pode ser cola escolar, tá?
Tem que ser uma cola forte. Duas partes de água e uma parte de álcool. Só isso. Põe tudo aqui dentro do potinho, mistura bem. E aí a gente agora vai impermeabilizar isso daqui. Precisa esperar secar bem, tá? O papel, senão você tira a tinta. Só molhar o pincel aqui, passar aqui bem rapidinho. Olha, como é aguadinha essa mistura, ela espalha bem fácil. Eu até prefiro ela do que a goma laca. Olha, passa aqui em todo o papel. Pincel de cerda dura pra ficar mais fácil. Você conseguir fazer isso daqui mais rápido. E aí a mesma coisa, olha. Passei aqui, não precisa passar dos dois lados, tá? Passei aqui, pego na pontinha e penduro no varal. Não deixa secando assim, ó, em cima do plástico, porque senão, onde vaza, ela pode ficar plastificada, pode ficar com brilho, assim, como se você tivesse passado cola mesmo em cima, e aí fica manchado, fica esquisito, tá? Então, olha, eu vou fazer isso em todas as folhas e aguardar secar. Enquanto os papéis secam, eu vou fazer aqui os gabaritos, que eu vou explicar pra vocês como é que eu faço. Então é assim, gente. Esse desenho aqui, eu vou deixar pra vocês disponível lá no meu Pinterest, pra vocês baixarem e imprimirem pra poder fazer o gabarito de vocês. Eu vou tentar, gente, porque a minha impressora, ela não tá muito boa. Se eu não conseguir deixar dos quatro tamanhos diferentes, eu vou deixar desse daqui, porque esse aqui eu já tenho lá. E aí você precisa primeiro baixar o arquivo no seu computador pra depois imprimir, tá? Muita gente fala que não consegue, é porque deve estar tentando imprimir direto. Mas primeiro precisa baixar, depois imprimir. E aí, assim, gente, tem gabarito pronto de plástico. Eu não sei que tipo de plástico que é, porque eu nunca vi ao vivo. Eu sempre vi pelo YouTube, pela internet, eu não sei que tipo de plástico que é. Mas tem pra comprar, tá? Inclusive, os tamanhos eu fiz bem aproximado. Esses dois aqui são os que tem pra comprar. Esses dois aqui ficou com 0,5 centímetro de diferença, que não dá diferença. Mas aí, assim, se onde você mora não tem, como é o meu caso, onde eu moro nenhuma loja tem, e você não quiser comprar pela internet, por quê? Custa em média R$20 cada gabarito. Vem os quatro, tá? Mas então, o joguinho custa em média R$20 cada gabarito, tá? E aí, põe mais o quê? Uns R$20 de frete, que o frete cada dia tá mais alto. Já fica 40. Se você não quiser gastar assim, que nem eu não quero, eu vou ensinar vocês a fazer um improvisado que dá pra usar bem legal. Então aqui eu tenho... isso daqui é plastiquinho de embalagem. Sabe, às vezes alguma coisinha que a gente compra no mercado, vem nos potinhos assim? Então, eu vou usar esse plastiquinho aqui. Aqui eu tenho um outro plástico maior. Qualquer coisa que você comprar que vier num plástico assim, guarda, que pra alguma coisa dá pra usar. Se você não tiver, você pode usar acetato, que é aquele que a gente faz estêncil. Que a gente faz não, é aquele que é o mesmo material que faz o estêncil. Então você vai na papelaria e pede por folha de acetato. Você vai encontrar transparente assim também. Se você não quiser nenhuma coisa nem outra, dá pra fazer também no papel. Usa um papel cartão, que é um papel mais firme. Mas ele também não é tão duro, não vai ser difícil de você recortar como uma folha de papelão comum. Também não é tão mole quanto a cartolina. Cartolina eu não recomendo, ela vai rasgar, você vai perder logo o seu gabarito, o seu molde. Então o que eu vou fazer aqui agora? Primeiro eu vou recortar aqui em volta pra tirar todo esse excesso. Pronto, pessoal, eu recortei aqui, não sei se tá dando pra ver porque o negócio é transparente. Bom, mas eu acho que dá pra ver sim, né? Então, olha, tirei todo o excesso. Esses daqui das tampinhas eu consigo fazer essas flores menores, olha. Então eu vou apoiar aqui em cima. Aí eu vou pegar uma caneta retroprojetor. Na minha época de escola chamava assim, tá, gente? Hoje em dia o pessoal costuma falar que é caneta pra escrever em CD, marcar CD, ou marcador permanente. Eu preciso de uma caneta dessa, de qualquer cor, tá? Não vai influenciar em nada. Pra eu poder desenhar no plástico e ela aderir. Porque se for uma canetinha comum ou uma outra caneta, você não vai conseguir. Vai passar o dedo, vai sair. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou contornar todo esse desenho aqui com a minha caneta marcador permanente. Olha, eu fiz uma cor diferente aqui na parte de baixo, exatamente pra eu poder enxergar onde eu risquei, onde eu não risquei e onde a caneta tá pegando. Então, gente, eu vou contornar aqui o desenho todo e eu vou esperar um pouquinho essa tinta secar, tá? Ela não seca assim na hora, pra não sair borrando tudo. Pessoal, tá tendo uma reforma aqui no vizinho, por isso esse barulho aí de britadeira, sei lá o que é isso, parece que ele tá derrubando a casa, enfim. Me perdoem, tá? Mas eu não tenho culpa se eu esperar o barulho passar, não tem vídeo. Enfim, olha, já desenhei aqui todos os gabaritos nesse plástico aqui, que é tipo um acetato. Agora eu vou recortar. Eu já até sei que tem gente pensando, ah, mas eu vou ter que recortar tudo isso, vai dar um trabalho. Bom, se você quiser um gabarito, você vai ter que recortar. Agora, se não quer recortar, você compra
pronto, já falei, custa em média 20 reais. Vou pegar a tesoura aqui e vou começar a recortar o meu gabarito. Uma tesoura afiada, não vai usar uma tesoura novinha em folha, porque você pode estragar a sua tesoura, que isso daqui é meio duro, tá? É só ir recortando aqui em volta. Então, continuando o papo. Ah, mas eu vou fazer esse gabarito e depois, cada vez que eu fizer flor, eu vou ter que recortar tudo isso. Sim, se você quiser... Uma flor assim, ó, tem duas opções. Uma, você vai ter que recortar tudo isso. A outra, você comprar a flor pronta. Mas, eu já vou avisando. Aquele dia eu falei que as flores estão caras, mas eu não falei o preço, né? Eu vou falar agora. Cada flor artesanal custa em média 5 reais. Cada uma, gente. Cada uma. Então, se você vai fazer uma caixa aí, com três flores, vai, que você usa, já são 15 reais só de flor. Às vezes acaba saindo mais caro que a própria caixa. E MDF. Enfim, vai encarecer o seu produto, você vai gastar mais pra fazer, você vai ter que cobrar mais pra vender, que vai tornar difícil. Claro que você fazendo a flor em casa não vai sair de graça, tá, gente? Você tem que pôr um preço nessa flor. É seu tempo, é seu material. Então, você vai ter que pôr um preço, mas você também não precisa colocar 5 reais, porque não vale, né? Você tá fazendo com sobra de material, com material reaproveitado. Então, você põe aí, vai, 2 reais por flor, já é o suficiente. Agora, uma dica, gente, ó, eu tô recortando aqui exatamente igual o contorno que eu fiz. Mas, se você achar que vai dar muito trabalho seguir o contorno, como você pode ver, ó, um é diferente do outro. Isso daqui é só pra dar um detalhe na flor. Então, você pode fazer esse detalhe aqui, essa partezinha mastigada, do seu jeito. Só vir com a tesoura e ir fazendo o negócio tudo tortinho aqui, ó. Que tudo bem. Vai dar um efeito também legal na flor. Você pode também pegar aquela tesoura que... Igual uma que eu tenho aqui que eu já mostrei. Que ela tem o desenho assim. E aí você vai e recorta essas partes usando ela. Mas, você precisa respeitar essas entradinhas aqui, tá? E essa distância aqui, ó. Entre uma e outra. Que é pra na hora que você for modelar a sua flor, você conseguir modelar ela de um jeito que ela fica bem bonitinha, bem certinha, tá? Bom, então, olha, eu falei demais. Eu adoro falar, mas eu acho que tudo que eu falei aqui agora foram dicas pra vocês. Enfim, vou terminar de recortar aqui. Olha, não é difícil, tá? Vocês estão vendo aqui que não é difícil. Vou terminar de recortar aqui todas e volto pra gente continuar. Pronto, pessoal. Eu recortei todos os meus gabaritos. Não sei se tá dando pra ver, porque... Tudo transparente, ó, mas estão todos aqui. Não sei se em cima desse paninho verde é melhor. Olha. E aí, pra tirar a tinta, é muito fácil. Tira a tinta pra não correr o risco de depois sujar algum trabalhinho seu, tá? E aí também ele fica mais bonitinho, né? Fica igualzinho, tipo, quase igualzinho da loja. Olha, álcool, um paninho, qualquer solvente que você tem aí. E olha, ela sai muito fácil, a canetinha. Pronto, gente, olha. Essas marquinhas pretas é onde entrou a tesoura, tá? Isso daí não vai sair mesmo. E aí, olha, você tem o seu joguinho de gabaritos prontos. Então, pessoal, olha, enquanto eu fazia meus gabaritos, os meus papéis secaram, olha, como eles estão mais firmes, olha, mais durinhos. E continuaram opacos, porque eu pendurei no varal. Se eu tivesse deixado secando em cima de um plástico, a parte de baixo aqui ia estar toda manchada, toda com brilho. E isso acaba estragando o papel, porque ele fica feio, tá? Bom, então agora eu vou pegar aqui os meus gabaritos. Eu vou fazer uma flor de cada tamanho pra vocês verem como fica, tá? E aí, olha, é só posicionar o gabarito aqui em cima. E ir contornando com um lápis. Gente, sempre contorna com um lápis. Porque caneta, canetinha, qualquer outra coisa aí que vocês forem usar, pode manchar. Se depois você quiser fazer uma sombra com uma tinta ou uma carimbeira, se depois você quiser passar um verniz spray pra ficar mais firme ainda, ou pra ficar brilhante, não sei. Essa caneta, ela pode manchar, tá? Eu vou contornar aqui a volta toda, tá? Mostrar pra vocês como ficou. Olha, pessoal, eu desenhei aqui, já até recortei as outras, agora eu vou recortar essa daqui... Pra vocês verem como é fácil. Então, olha, sempre é o papel que corre na tesoura. Não a tesoura que corre no papel, pra não ficar mastigando, tá? Então, abre a tesoura o máximo que você puder. Coloca o papel e vai descendo a tesoura e virando o papel. Pra que seu trabalho fique bem feitinho, bem bonitinho. Não é legal aqueles trabalhos que as pessoas deixam o negócio tudo...
tudo mastigado. Por isso, até quando eu vou cortar coisas retas, eu sempre uso estilete, que evita ficar aquele monte de marcação. Agora aqui também, ó, é só ir acompanhando com a tesoura. E como eu falei lá na hora que eu tava cortando o gabarito, não precisa necessariamente seguir esses risquinhos certinhos. Mas tem que deixar uma coisinha assim, ó, bem trabalhada. E aí eu vou terminar de recortar aqui, ó, porque não tem segredo, tá, gente? É só seguir o que você riscou. Pronto, pessoal, recortei tudo. Agora você pode ou pegar uma borracha e apagar esse lápis bem cuidadosamente aqui, pra não rasgar o papel. Ou você pode fazer um acabamento, tipo esse que eu tô fazendo aqui, olha, nas bordas, que eu vou mostrar agora pra vocês como eu faço. Então eu pego uma esponjinha, pode ser esponjinha de lavar louça. Eu peguei a mesma tinta que eu tingi, a mesma cor, pego aqui um pouquinho de tinta, tiro o excesso. E aqui só na borda, que tá contornada, que tá arredondada, eu vou passando a esponjinha, olha. Lembrando, assim, por exemplo, se você vai fazer uma peça mais vintage, alguma coisa assim, você pode, ao invés de passar da mesma cor, igual aqui eu tô passando rosa, você pode, por exemplo, passar uma tinta marrom, ou uma carimbeira, se você tiver, tá? Mas isso daqui é um detalhe que dá uma diferença bem grande, vocês vão ver na hora que montar a flor. E ele já tira toda a marca de lápis. Olha, então eu vou terminar aqui, ó, fazendo a mesma coisa. Essa parte aqui não precisa, tá? Essa parte aqui de dentro. Só essa partezinha aqui de fora mesmo, tá? Então, pessoal, agora eu vou começar a montar minhas flores. Eu vou montar só uma porque todas são iguais. E eu vou fazer com a maior pra vocês visualizarem melhor. Então eu pego uma pinça comprida, seguro aqui a pontinha, enrolo até eu fazer um miolinho, ó. Eu achei que esse miolinho tá bom. Vou colocar um pinguinho de cola quente aqui. Cuidado pra não colocar cola quente perto da borda, porque fica esquisito, tá, gente? Continuar enrolando aqui. Só vou soltar um pouquinho. Pronto. Aí eu vou tirar a pinça cuidadosamente. Aqui já tá colado, então não tem problema. Eu vou pegar a pinça e eu vou virar as pétalas pra trás. Olha, eu vou dar uma enroladinha. Eu vou enrolar aqui todas, mas não precisa, você pode ir fazendo conforme você monta, tá? Depois eu vou ter que enrolar mais. E aí aqui eu vou continuar enrolando, olha, posso voltar com a minha pinça. Eu posso ir amassando mesmo, ó, tá vendo? Olha, tá vendo? Ela já vai ficando tipo uma rosinha. Posso ir modelando com a mão, ó. Vou tirar a pinça, vou fazer só com a mão mesmo. Se você quiser ir dando uma coladinha de vez em quando, também pode. E olha, sempre modelando. Aí, quando chegar aqui nessa parte aqui, ó, essa parte aqui é onde a gente vai apoiar essa flor para colar. Então, olha, o que que eu faço? Antes de eu colar, eu dou uma soltadinha dela aqui, ó. Que aí eu vejo se eu vou querer ela mais apertadinha ou mais soltinha, ó, tá vendo? Isso aí eu vou decidir na hora, você pode fazer do jeito que você quiser. Aí eu levanto aqui tudo, e aqui nessa última bolinha que ficou, eu passo a cola quente, pode passar uma boa quantidade, e aí eu ajeito tudo aqui, ó. Aí eu aperto todo esse miolinho aqui, ó, ele vai ficar apoiado nessa cola quente que eu coloquei. E aí eu posso pegar, olha, continuar trabalhando aqui nas minhas pétalas. Olha, tá vendo? E aí a gente tem uma rosa muito fácil de fazer e muito bonitinha, olha. E eu vou fazer a mesma coisa com as outras. Então, pessoal, eu terminei. Minhas rosinhas ficaram assim, olha. A maior, um pouco menor e a menorzinha de todas. Eu fiz uma aqui dessa menorzinha sem dar o acabamento. Ó, olha como ela fica, sem fazer aquele contorno em volta. Não deu muita diferença porque é escura, mas na clarinha daria bastante diferença, tá? E aí, com o gabarito da maior, eu fiz essa daqui de cartolina. E eu fiz o envelhecimento aqui com a tinta marrom, lembra que eu falei pra vocês? E como a cartolina é o papel mais encorpado, ela fica maior, olha, tá vendo? Ela fica maior, então conforme o papel é mais grosso, a flor fica maior. E aí, o que eu fiz aqui, olha? Como eu achei que não tava dando muito movimento pelo papel ser mais grosso, eu fiz um biquinho, igual esse daqui do gabarito, olha. Essa entradinha aqui, olha, que tem no,
E eu tava falando e a bateria da câmera acabou e eu não lembro mais o que eu tava falando, mas enfim, olha, a de cartolina ficou assim, né? Eu já disse que ela ficou maior, que eu cortei aqui pra vincar melhor. E é isso aí, pessoal, então eu espero muito que vocês tenham gostado, lembrando que você pode fazer da cor que você quiser e com o acabamento que você quiser, tá? Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, inscreva-se aqui no meu canal se você ainda não for inscrito, às vezes é aqui, às vezes é aqui, tanto faz, tá? Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais para que mais pessoas possam aprender também. Sigam-me nas minhas redes sociais, os links estão na descrição do vídeo. Muito obrigada por tudo, beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!